Ahora vamos a escuchar las alabanzas al rey. Agora vamos escutar um louvor ao rei. Vamos fazer o convite a todos os irmãos e as irmãs de acompanhar como uma oração, um cântico, fechando os olhos e pôr nosso coração dentro de nosso coração a todas as almas que precisam do amor de Cristo e pôr nosso coração no coração de Cristo. Padre, se
Source of peace and divine light of compassion.
de Dios, poderosa fuente de sabiduría, luz divina de compasión. Poderoso fuego de misericordia, gloria eterna de amor de Dios, poderosa fuente de sabiduría, luz divina de compasión.